75, uma nota bem alta. Petrunias, Griechenland. Ó, tá aí o grego, a gente já conhece ele. Eleftherios Petrunias. É, tá sempre nas finais, em etapas de Copa do Mundo, nessa prova principalmente. Dependendo da sua prova, da sua execução, ele pode medalhar. Aí uma bela malteza. Mas vê, quanto mais paradinha tiver argola, quanto mais tempo o atleta marca nas posições. Não é quanto mais tempo, né? Mas se ele mostra segurança e domínio dos 2 segundos na posição estática, isso mostra a qualidade da prova. A execução sempre com os braços estendidos. Aí 2 mortais para frente. E ele para direto no Cristo invertido. Uma prancha. E de novo um movimento de impulso fixando o Cristo invertido. Você vê que ele para, ele consegue dominar bem ali o Cristo. Balanço de cabo, ele perde um pouquinho. E a saída em duplo mortal, esticado com uma pirueta.